Bom, a gente se conheceu quando eu entrei na TV. Eu fui para fazer um frila. Era julho de 2008. E foi uma coisa absolutamente normal, assim. Conheci uma pessoa super legal, como todos os colegas do trabalho. Eu já trabalhava lá e a gente se conhecia através da UX TV, de reportagens, e ela veio trabalhar com a gente na TV. Cris, muito gente boa sempre. Vou ter sempre lembranças, assim, de que as primeiras dúvidas, as primeiras expectativas, eu conversei muito com ele, inclusive, mas simplesmente como colega de trabalho, absolutamente nada a ver. O nosso caso não dá para dizer que foi amor à primeira vista, porque não foi, não. E no início a gente era apenas colegas e tal, saía para algumas pautas juntos, mas nada demais, assim, nada de uma afinidade que pudesse levar a um namoro, né? E aí, não sei como, essas coisas que a gente não explica, não sei quem explica, acho que um cupido flechou do nada, assim. Mas aí começa a sair com grupos, vai para jantar, sai para jantar, começa a conversar mais, vê que começam a ter mais algumas afinidades, algumas brincadeiras no estúdio. E nós conversávamos mais e começaram as piadinhas, as brincadeiras que talvez fossem levadas a sério. Então a gente começou a criar uma afinidade maior do que só repórter e cinegrafista. Alguns amigos, no meu caso, algumas amigas começaram a brincar, mas e tu e o Cris? O Cris é um cara tão legal, será que não tem nada a ver? E aí eu pensei, não, com certeza aí alguma coisa tem de diferente, alguma coisa tem de especial. E começamos a sair juntos e aí começou a pintar assim, ciúme de perceber que eu não estava gostando muito da amizade dele com outras pessoas e enfim, quando a gente viu a gente estava namorando. De lá pra cá, a afinidade só aumentou, a gente se dá muito bem. Tivemos mais ou menos 2 anos de namoro. O nosso amor, o nosso carinho, eles se tornam cada vez mais sinceros e o nosso companheirismo é muito grande. A alegria dela, para mim, é a minha felicidade. Cris é o cara mais gente boa que eu conheço. Eu acho que nem me esforçando muito eu encontro alguém que não goste desse cara. É, super bem-humorado, só sabe contar piada, tirar sarro de todo mundo. You are our only guide. Lord, as we give you more. Bom, eu amo demais o Cris, apesar de já ter me colocado em frias, aliás, frias literalmente, assim, a gente nem tinha começado a namorar efetivamente, uma vez inventou um passeio de moto, vamos embora para a Rota do Sol. Devia estar naquela tarde lá, talvez 5 graus, e fomos andar de moto, aí pegamos a moto, pegamos a Rota do Sol, fomos até Lajeado Grande, paramos para tomar um café, começou a baixar a luz e aquele frio aumentando, e eu disse para ela, ah, vamos mais pra frente, vamos mais um pouco, naquela adrenalina de fazer uma coisa diferente com a pessoa que tu tá querendo impressionar. Impressionar. Foi tenebroso, os dois congelando, tivemos que parar em Canela para comprar meia. Voltamos para Caxias e aí ela contou depois essa história para todo mundo, que foi uma endiada, que isso, aquilo, mas no fim, claro que não foi uma endiada, né? Porque aí eu vi que ela era muito parceira. Um absurdo, né? Isso no começo, então se eu continuei é porque era pra ser. Aí já aprontou outras, né? Fomos pra praia de moto, com chuva, enfim. A moto tá complicada. Então essas endiadas aí fazem com que a gente aproveite, de alguma forma a gente aproveite junto e curta tudo isso junto. Mas é também esse mesmo cara assim que me faz sair da minha linha. Eu era medrosa, apavorada. Essa pessoa que era super dura, super séria, é uma pessoa muito mais leve, muito mais feliz e que está disposta a novas aventuras. O Cris me transformou. Amor, te amo. Então, amor, eu quero dizer que eu te amo demais. Tu me ensinou a ser um cara mais maduro, a pensar melhor nas minhas decisões, no meu crescimento, na minha responsabilidade. Então, um beijo, amor. Te amo e vamos aproveitar muito. Esse é só o início. You are